cada palmo dessa estrada eu conheço bem. Cada palmo dessa estrada eu conheço bem. Será? No ar o programa de Bem com a Vida. Você hoje está no ar conosco no dia, exatamente dia 24 de julho do ano 2020, sexta-feira, 19 horas. Nós temos um tema muito bonito para apresentar para você hoje, Estrada da Vida, quando precisamos segurar o volante com mais firmeza. Eu vou até apresentar para você a enquete de uma vez. Pergunta a você, a estrada, a sua estrada, você acha que a sua estrada é pior que a estrada das outras pessoas? Como é que você acha que ela é? Põe para nós aí, sim ou não? Hoje é dia 24 de julho e amanhã, dia 25, é dia dos motoristas. Por isso que eu estou fazendo esse tema de hoje, em homenagem aos motoristas, não só os motoristas de caminhão, qualquer motorista, principalmente os motoristas da vida, que somos nós também. Nós temos que dirigir a nossa vida. Nós temos que tomar cuidado, carregar a nossa bagagem com zelo. E é isso que nós vamos falar hoje aqui também. Então, o programa de Bem com a Vida está no ar. Primeiro programa de TV online, 100% ao vivo, independente de Ubar, para todo o Brasil. Ele é totalmente dedicado a você. Esse programa é totalmente dedicado a você, ubaense, mas também a todo brasileiro. Qualquer pessoa que mora nesse grande Brasil, até fora também, no exterior, assiste esse programa. Esse programa já está, graças a Deus, assim, aumentando, alargando as fronteiras, trazendo para nós momentos agradáveis, para a gente assim, aprender mais da vida. Não que eu estou aqui para ensinar, não é o meu caso. Eu estou aqui para conduzir um trabalho, porque quando eu estou também falando, eu também estou aprendendo, não é claro? Muito bem, então eu escolhi esse tema hoje, Estrada da Vida. Precisamos pegar o volante com mais firmeza. Normalmente um motorista, quando ele segura o volante com mais força, é por quê? Ou a estrada está com muita curva, ou está esburacada, ou está chovendo muito, não é isso? Ou a estrada está escorregadia. Então, quer dizer, os momentos da vida em que nós passamos tribulações, passamos dificuldades, é a hora que a gente tem que segurar o volante com mais firmeza para conduzir a nossa carga. O que, que é a nossa carga? É a cruz que Deus deixou para nós. A cruz não é peso, a cruz é responsabilidade. Já falei isso no programa anterior. O fardo, que é o peso desnecessário, quem coloca somos nós. A carga que vai no bagageiro do caminhão, do nosso caminhão, essa carga desnecessária, é que às vezes dificulta a viagem, que às vezes atrasa a nossa viagem, porque o caminhão não consegue desenvolver velocidade, às vezes fura um pneu porque está muito pesado. Essas coisas assim que nós vamos estudar, para você examinar bem, aproveitar bem esse momento para colocar isso para a sua vida. Eu quero dar um abraço para todos os caminhoneiros desse país. Você, caminhoneiro, você é uma peça fundamental no desenvolvimento desse Brasil. Ai de nós se não fossem vocês, principalmente nessa pandemia, que nós precisamos tanto desse transporte. Vocês não pararam o trabalho, hora nenhuma, para dar para o brasileiro o que eles precisam. Então vocês estão de parabéns. Vocês, assim, merecem os nossos aplausos, merecem o nosso reconhecimento, merecem realmente, assim, que a gente homenageie você hoje. Não só os caminhoneiros, vou repetir, motoristas de ônibus também, não é? As motoristas de táxi, de Uber. Qualquer pessoa que use o veículo para dirigir é hoje homenageada, mas principalmente o caminhoneiro, por ser essa situação que eu estou falando, de transportar tudo aquilo que nós precisamos. Um abraço para você, caminhoneiro de todo o Brasil. Um abraço para o pessoal da Dedoro Móveis. Viu, Zezinho? A turma aí da Dedoro, que eu gosto muito de vocês. Muito bem. Ô, gente, vamos começar a falar assim. Nós vamos comparar nossa vida como se nós fôssemos, a nossa vida fosse o próprio caminhão. Nós estivemos sentados naquela cabine dirigindo, tá? Para a gente poder fazer uma analogia do que tem um caminhão e o que está na nossa vida. A música falou logo no início, você se observou. Eu conheço cada palmo desse chão, dessa estrada. Será que a gente conhece mesmo? Será? Eu penso que não. Eu penso que a gente conhece muito pouco ainda das coisas, principalmente das coisas que estão dentro da gente. Essa estrada interna que nós precisamos rever o tempo todo e observar os sinais que a gente recebe, né? Eu lembro quando eu era criança, uma pessoa falou que o motorista de caminhão era menina. Ele falou assim,
O caminhão, quanto mais pesado, Irã, mais difícil dele virar, mais difícil dele tombar. Eu fiquei pensando, interessante, é mesmo. Quando o caminhão está leve, muito leve, uma curva mais fechada sujeita o caminhão capotar. Então, o que é o caminhão pesado? O caminhão pesado é uma pessoa com bagagem, uma pessoa com vivência, uma pessoa que tem experiência, uma pessoa que já tem em si uma carga suficiente para não se abalar por curvas da vida, por buracos da vida, por circunstâncias da vida. E com a pessoa mais firme, já tem bagagem, já tem peso para poder dirigir com segurança, mesmo nas curvas mais fechadas. Muito interessante. O volante. Vamos olhar o volante? O volante, como é que você diria? Olha só, o volante não é para a gente poder ter o livre-arbítrio. Você pode escolher ir para a estrada da esquerda, você pode escolher ir para frente, você pode escolher ir para a direita, você pode escolher uma estrada de terra, você pode fazer o volante, é você que faz. Então, nós temos o livre-arbítrio, nós fazemos as nossas escolhas. Será que nós estamos escolhendo bom, o bem para nós? Será que nós estamos escolhendo a melhor estrada? Ou nós estamos temendo em pegar uma estrada que nós sabemos que não vai dar em lugar nenhum? Uma estrada que não leva a lugar nenhum? Pelo contrário, você vai encontrar só problemas no caminho, dificuldades que não vão te, inclusive, nem te ensinar. Vão apenas te atrasar a sua caminhada espiritual nessa vida. Porque a vida é uma longa estrada. Né? A gente vai percorrendo essa estrada da vida, vai caminhando, e a gente vai vendo as lindas paisagens que Deus oferece para nós durante essa caminhada. E nós vamos ver a beleza que é esse caminho lindo que Deus oferece para nós, que é a própria vida. E você pode passar a marcha que você quiser, não é? Você pode passar a primeira. A primeira para quê? É o impulso. Um caminhão, a marcha primeira não é a mais forte. A mais forte é a ré, mas é a segunda mais forte. Depois da ré, a primeira é a marcha que impulsiona. É a marcha que dá início. É você tomar uma decisão. Eu vou é por aqui. Passa a primeira e vai. Firme, acelerando, acreditando, confiando e buscando outra marcha. Aí você passa a segunda, aí você passa a terceira, aí você passa a quarta e vai desenvolvendo, e vai crescendo, e vai evoluindo, e vai vivendo, entendeu? Passa a quinta e, ó, velocidade. Quando você já tem uma meta, você já tem um caminho, quando você já sabe para onde você vai. Porque, olha, quando a pessoa não sabe para onde ela vai, qualquer caminho está bom para ela. Ela não sabe para onde que ela vai, você já sabe, já pode passar a quinta e ir embora. Aí chega um momento que você percebe que você pode ter pegado o caminho errado. Peguei o caminho errado. O que a gente faz? Passa a marcha ré e volta. O que é a marcha ré? A marcha ré é você retomar sua caminhada. Tem que ter coragem para isso. Tem que ter humildade para passar a marcha ré. Você reconhecer que você errou, você reconhecer que você fraquejou, passar a marcha ré, retomar, perder, entre aspas, perder um pouco de tempo, mas voltar para pegar o caminho verdadeiro, o caminho certo, o caminho de Deus. Todo mundo tem esse direito de passar a marcha ré. É a marcha mais forte que tem. Se tiver um morro muito íngreme, você não consegue subir esse morro se não for de marcha ré. Recomeçar, refazer, retomar, dar uma ré na vida e você reestruturá-la e começar de novo. Uma bênção que Deus deu para nós. É como se fosse um novo dia. Amanhece todo dia, o sol nasce, vem trazendo um recomeçar. Nova oportunidade, novo momento, nova chance para nós. Os faróis. Presta atenção nos faróis. O farol, quando o farol ilumina. Ô, gente, à noite, um farol só consegue iluminar 100 metros, 200 metros, não mais do que isso. A palavra de Deus fala bem claro. Cuida do dia de hoje, porque amanhã já tem seu mal. A gente pode ir fazendo assim. Você quer chegar no caminhar 1.000 quilômetros? Você ilumina 100, depois você ilumina mais 100, depois você ilumina mais 100 e vai fazendo a sua vida, iluminando 100 a 100, até você chegar no 1.000. Nós não temos como projetar a luz do farol lá na frente, não tem como. É a mesma coisa na nossa vida também. Não adianta ficar pensando muito lá na frente. Vamos iluminar o agora para a gente ter certeza que nós não vamos passar em cima de buracos, nós não vamos passar em cima de quebra-mola sem olhar. Nós não vamos, às vezes, passar em lugares que tem curvas muito acentuadas sem diminuir a velocidade, para não causar acidentes, não é? Olha só, então iluminando, pouco a pouco nós chegamos lá. Então o farol é assim, o farol é a luz do caminho, né? É que ilumina o nosso caminho. Quem será esse farol? Quem é que ilumina o nosso caminho? É o Mestre.
Jesus, ele diz, sou o caminho, a verdade e a vida. Então o mestre, para ele é o caminho, ele ilumina o caminho para nós. Através de quê? Da sua palavra abençoada. Ele chama a gente, ele conclama a gente o tempo todo para a gente seguir esse caminho que ele está nos propondo. Caminho da salvação, caminho de luz, caminho iluminado, que todos nós podemos caminhar nele. Fraquejou? Começa de novo. Ninguém pode julgar pedra. Ninguém pode julgar ninguém. Verdade? Vamos lá. Farol para iluminar o nosso Jesus. E o combustível? E esse caminhão abastece de quê? De combustível. Quem que é o combustível? É o amor. Sem ele, não anda. A vida não anda. Não existe caminhada. Um motorista de caminhão ou de ônibus, seja o que for, que vai colocar um combustível, tem que ter amor no que está fazendo. Tem que segurar o volante com alegria, com firmeza, com vontade, com querer, mas sabendo que o combustível é o amor. Amor é o que faz. Fazer o trabalho com alegria. Reconhecer a oportunidade, ser grato àquele momento. É o amor que é o combustível do seu veículo, do seu caminhão, meu querido motorista. E o seu GPS? Quando você se perde em um lugar, você viaja muito longe, chega lá, você fica meio perdido, você coloca o GPS, não coloca? O que é o GPS? O GPS é o Espírito Santo. Ele é que vai trazer para você o certo, o caminho reto, o caminho verdadeiro. Vem pelo Espírito Santo, que é o próprio Deus, que é o próprio Jesus, que é a mesma coisa. Não é? Então o GPS, aquele que conduz, é o Espírito Santo. E quando a gente se esvazia de nós, do nosso egoísmo, das nossas imperfeições, das nossas fraquezas, vem o Espírito Santo e nos preenche de sabedoria. Porque o Espírito Santo é a própria sabedoria, é a própria ciência, é a própria fortaleza. São os dons do Espírito Santo. Tá? E o freio? Quando você precisa frear, são os momentos que você tem que parar para prestar atenção. Peraí, estou andando muito depressa. Para que eu vou ficar nessa correria toda? Ontem mesmo eu falei com um amigo meu. Liguei para ele e está assim, estou numa correria. Eu falei, não faz isso não. Não faz isso não, porque você é muito novo ainda. Cuidado com o seu coração. Olha, eu já vivi muito em correria. Hoje eu quero mais assim, serenidade. Hoje eu quero mais assim, andar com o pé no chão, com firmeza, com agilidade, é claro, com entusiasmo, com dinamismo, mas sem correria. Porque eu já disse aqui no programa, tem pessoa que fala correria como se fosse uma vantagem. Nós estamos aqui numa correria danada, como se fosse uma coisa do outro mundo, coisa maravilhosa. Será que é preciso disso mesmo? Correria só se for para ser feliz. Se é para você ser feliz, você quiser correr, aí você corre. Fora isso, vai com calma, vai com dinamismo, mas sem muita pressa, porque o tempo é de Deus. Deus não tem pressa de nada. Quem tem pressa é a gente. Viu? Muito bem. Nós temos a embreagem. Para que serve a embreagem? Quando você vai lá no pé esquerdo e faz a embreagem, para que é? É para mudar de marcha. É para mudar de marcha. Está andando muito depressa? Reduz. Está andando muito devagar? Aumenta. Ela é o bom senso. A embreagem traz para nós o bom senso. Onde é que eu vou andar? Essa estrada está segura? Eu vou andar mais rápido. Essa estrada está perigosa? Eu vou com calma. Como um bom marinheiro que fica no alto mar, nas ondas. Verdade ou não é? Pessoa, quando está andando num lugar perigoso, ela vai com calma, pé no chão, prestando atenção, como é que estão as coisas. Vigiando e orando, vigiar e orar. Viu? E tudo isso eu estou falando com vocês em linhas gerais, rápido, porque esse assunto aqui dá para fazer um workshop, dá para fazer uma palestra de 2 horas, se eu quiser. E um dia nós vamos ter essa oportunidade, mas o programa não pode ser muito extenso. Porque algumas pessoas até me falaram, ah, está muito grande. Então a gente fica numa situação para atender a todo mundo. Vamos fazer um programa médio, que não aplica nem muito grande, nem muito pequeno. Né? Nós temos agora o acelerador, que eu não falei. O acelerador é a vontade, é o entusiasmo, é a chama do querer. Né? O empreendedorismo, você se empreender na vida. Buscar recursos. Essa pandemia está ensinando muita coisa. Pessoas estão descobrindo talentos que nem sabiam que tinham. Eu descobri essa minha habilidade, vamos falar assim, de falar, numa dificuldade. É oportunidades maravilhosas. Então, acelera dentro do bom senso, dentro das coisas que são cabíveis. Sem correria, mas ali, com firmeza. Muito bem, a nossa cabine, né, onde você está, dirigindo um caminhão, tem uma cabine. Parece que a gente senta no caminhão, eu gosto muito de entrar dentro do caminhão. Dá assim a gente uma vontade, né, assim, de andar,
parece pegar uma estrada e seguir sem parar, como se nunca mais acabasse. Já aconteceu isso comigo. Rodadinha, andando, andando, andando. A cabine é como se fosse assim, a sua proteção, né? A sua casa, a sua família. Presta atenção. A cabine te protege da chuva, do sol, do frio, do vento. É onde você está, a sua casa, seu lar, seus filhos, sua esposa, seu marido, os seus familiares. A cabine é o seu reduto, é o seu acolhimento. O cabine é onde você se sente seguro. Você já dormiu na cabine algumas vezes, não já? Então a cabine é aquele momento assim, de prazer que a pessoa tem, que o motorista tem, de se sentir seguro. E ó, para você começar isso tudo que eu estou falando, precisa de uma chave. Não é, Gabriel? A gente precisa de uma chave. A chave é para quê? Ô, gente, se você vai ligar um carro, um veículo, você tem que precisar de uma chave. O que a chave é? É a sua identidade, é o que você é. Qualquer chave de qualquer veículo não vai entrar na ignição do seu carro, não vai. Porque você tem a sua identidade, tem a sua marca. Eu te perguntei na enquete, ó, a enquete continua. Você acha que a sua estrada é pior que a dos outros? Presta atenção, será que a sua identidade, você sente pior que os outros por causa de quê? Eles têm o que mais que você? Presta atenção, será que a estrada dele é tão bonita quanto ele fala? Será que o que ele demonstra da vida dele é tão bonita mesmo? Ou será que a sua estrada é às vezes muito mais bonita e você não está sabendo? Repara para você ver. Então, a sua chave, o seu segredo, a sua individualidade, a sua identidade é sua. Segredo seu, valor seu, tesouro seu. A sua chave é o seu maior tesouro que você tem, a sua identidade que Deus te deu, a sua marca registrada, profissional, pessoal, espiritual. Concorda? Nós temos a carroceria. E a carroceria? É onde a gente coloca o nosso depósito, vamos carregar nossa carga. Que carga? Bagagem, estudo, conhecimento, vivência, experiência, sofrimento, então, nem se fala. O sofrimento faz parte de uma bagagem que serve muito, sabe? Porque na hora que o caminhão está passando por um lugar perigoso, alerta atrás, o sofrimento é igual uma luzinha que fica piscando atrás, te avisando. Cuidado, cuidado, porque você já tem vivência. Você sabe o caminho que não serve. Você sabe o caminho que não é bom. Você sabe aquela estrada perigosa, aquela estrada que já te deu problema, que seu caminhão já estragou lá, que você ficou sozinho lá, às vezes de noite, na chuva, no frio, não já? Cuidado. A nossa vivência é uma salvação para nós. Nós temos a seta. E a seta? Para que a gente dá uma seta num carro, num caminhão? Para quê? Para avisar quem está atrás que nós vamos virar à esquerda. Para avisar quem está atrás que nós vamos virar à direita. Ou para avisar quem está vindo. Quem é que está atrás de nós? Quem? Os nossos filhos. Os nossos netos. A seta é para mostrar. Filho, entra para cá. Filho, entra para lá. Meu neto, vai para cá. É o nosso exemplo. O filho está seguindo o pai, está vendo o exemplo do pai. A filha também está vendo o exemplo do pai, o exemplo da mãe. Estou falando aqui em gênero geral, homem e mulher. Está vendo? A seta deu, o filho vai. O pai está dando sinal, a mãe está dando sinal, vai seguir o pai, vai seguir a mãe. Olha a responsabilidade da seta, que é. E as rodas? A roda é igual a vida, ó. Roda embaixo, em cima. Embaixo, em cima, vai rodando. Tem dia que você está lá embaixo. Tem dia que a vida faz para você lá em cima, mas você vai e cai de novo e volta de novo. E ó, e tem gente que está aqui em cima, fica debochando de quem está aqui embaixo. E aí a vida dá uma volta, meu amigo, e a coisa muda. Viu? Cuidado que a vida dá muita volta. Muita volta. Pessoa que às vezes a pessoa despreza o outro, é justamente que vai estender a mão para ele depois. Viu? Então cuidado. O pneu que é o sustentáculo, né? É ele que faz o caminhão andar. O pneu é o quê? É o nosso talento, é a nossa vontade, é o nosso querer, é o que vai mover a nossa vida. Se furar um pneu, tem que ter um step. O que é um pneu step? É um pneu sobressalente, que em caso de você falhar alguma coisa, tem que ter alguma coisa ali para poder te atender, alguma reserva que você tenha, ou alguma coisa que você guardou. Alguma coisa que você reservou. O step é uma segurança que a pessoa tem. É uma coisa que a pessoa sabe que se acontecer algum empecilho, algum problema, ela tem de onde se salvar de daquele momento. O step é muito importante. Deixa ele sempre calibrado. Deixa ele sempre guardado. Sempre no lugar, viu? Muito importante. E tem muita coisa para falar. E tem que fazer a revisão no carro. Não fazemos?
de 40 mil quilômetros em 40 mil quilômetros, fazendo revisão do caminhão, nem sei de quantos quilômetros são. O que é a revisão? Você parar para pensar, peraí, eu estou certo. Será que eu estou certo mesmo? Será que é isso que eu tenho que fazer da minha vida? Eu não estou errado? Eu estou sendo bom? Estou fazendo coisa errada? Eu estou seguindo líderes que não me representam? Eu estou sendo assim, uma pessoa dominada pelo mal? Eu estou falando bobagem? O que eu estou fazendo? É o momento de revisar o seu caminhão. Caminhão, estou repetindo, são nós. Tá? As placas de sinalização que são colocadas nas estradas. Cuidado, curva esquerda, curva direita. Pista sinuosa, não é? Quebra-mola, avisando. Cuidado, diminua a velocidade. Tem lá os radares para poder multar a gente também. E o que esses radares significam? Significa assim, a gente pecou em alguma coisa e está levando uma multa do pai. Porque é muito engraçado, a gente sabe que não pode andar e anda, né? Quando você não vê nenhum sinal te marcando, você vai e ultrapassa o permitido, né? E faz parte da índole nossa, é isso mesmo, né? Trechos da estrada, né? Os trechos que essa estrada tem. Tem trecho que a estrada era mais aberta, mais reta. Tem trecho que é mais escuro, mais fechado. Tem trecho que você encontra chuva, ele encontra sol. A vida é assim, é cheia de momentos imprevisíveis. Daqui a pouco você chega lá, tem uma barreira que caiu lá, você não pode mais. Desceu umas pedras do alto do morro, tampou a estrada, você vai ter que esperar um tempo. Tudo isso acontece na vida da pessoa. Tudo isso acontece na vida de um caminhoneiro, na vida de um motorista. Né? Nós temos um para-choque. O que é o para-choque? O para-choque é uma peça que auxilia na hora de, se acontecer algum problema, amortecer o choque. O que é isso? É a fé. Porque a fé é o para-choque. Porque se a gente tem fé, a gente sabe que mesmo na pancada a gente vai ser salvo. Mesmo na dificuldade, tem alguém zelando por nós. Mesmo naquele momento de um acidente, nós temos com quem nos escudar, quem nos dá um escudo, quem nos proteger do impacto mais violento. Então, o para-choque eu considero como a nossa fé, que é uma força muito poderosa, que muda tudo por tudo nessa vida, transforma a pessoa, faz uma nova vida. E aí você encontra um sinal vermelho. Quem é o sinal vermelho? Para você parar. Por quê? Porque quem está vindo de cá tem um sinal verde. O nosso direito termina quando começa o direito do outro. E é nosso dever parar para outra pessoa seguir. Da mesma forma, quando ela chegar o vermelho para ela, nós temos o direito. Aí o nosso fica verde, nós temos o direito de seguir. E nós temos o dever também, porque quando abrir o verde, tem alguém atrás de nós esperando a gente sair do lugar. Então nós temos deveres e direitos em conjunto. O tempo todo, dever, direito, que nós chamamos de cidadania. Essa cidadania que nós exercemos diariamente, muitas vezes, falha pela nossa falta de condição. Falei, né? Gente, esse assunto é muito extenso. Mas já deu, já estou olhando meu relógio, já tem 24, 27, 25 minutos já de que eu estou falando. É sujeito a pessoa ficar até enjoada de mim. Então, eu vou apresentar para vocês aqui agora, presta atenção, olha aqui. Sexta-feira que vem, dia 31, é o sorteio. Os sorteios! Falta uma semana só para você ganhar prêmios maravilhosos. Fique ligado. Preste atenção, hein? Olha só. Nós temos para começar, vai aí, Gabriel. A Carolina Baby, olha lá que bonito. A Carolina Baby, olha só, um bercinho de marca, modelo Lila, uma mini cama da Carolina Baby, lá de Diamante. Um abraço para o meu amigo Áureo Calçado Barbosa. Muito obrigado, Áureo, pelo brinde. Você pode ganhar também da Parma Móveis, esse óculos maravilhoso, que toda vez que tem um problema eu coloco ele, que eu sinto, vai, como ele tá. O óculos, tá vendo? Né, Gabriel? O óculos está aqui, do Juninho Parma, Parma Móveis. Um abraço para o Juninho, um abraço para o Leandro. Muito bonito o óculos. A Cell Móveis está oferecendo o quê? Olha lá, um painel, né, para colocar na sua sala. Olha que bonito, tá vendo? A Cell Móveis de Visconde do Rio Branco. Um abraço para o Léo, Leonardo Anacleto Lopes. Nós temos também da Clínica São José, olha, um Black Peel, que é um peel, uma sessão de peel, você deixar seu rosto mais jovem, mais bonito, mais apresentável. Clínica São José, Calçadão Deputado Ibrahim Jacó, em Ubá. Um abraço, doutora Mariana, doutor Ibrahim Jacó, filho, doutor Ibrahim Jacó, neto, doutora Muni, doutor Muni, doutora Ana, enfim. Clínica São José, Calçadão Deputado Ibrahim Jacó. Nós temos também a Universo Solar, Reginaldo Pinheiro, um abraço para você aí, está lá em Baladares hoje. Um abraço, Reginaldo.
A Universo Wise está oferecendo um smartphone, olha só que bonito o smartphone, tá vendo? Você pode ganhar esse smartphone se você fechar um sistema de energia solar. Nesse mês de julho, você vai ter 97% de abatimento na sua conta de energia. Moleza para você, vale a pena. Entre em contato conosco, vou passar o telefone daqui a pouco. Marcela Modas, lá de Guidoval. Um abraço para minha amiga Vânia, Vânia Martins Oliveira. Olha que beleza de cadeira. Olha, linda, linda, linda esse estofado para você ganhar. A sexta-feira que vem, dia 31, você pode ser um dos sorteados. Nós temos também o Magela, Geraldo Magela, lá de Macapá, meu amigo. Ele que faz essas artes, meu amigo, vocês veem no Facebook, é o Geraldo. Geraldo está oferecendo um prêmio também. Olha, uma consultoria de marketing e 5 artes personalizadas para você colocar a sua marca da sua empresa. Meu amigo, o que você está querendo mais? Rapaz, hoje entende distância, mas está lá em Macapá, lá no estado do Amapá, vai fazer as suas artes, como ele faz para mim o tempo todo. Todas as minhas artes, o Geraldo que faz. Talentosíssimo, nota 10 para ele. Geraldo, vou passar aí também o telefone dele. Está aí? Está aí, Geraldo. Bom, nós temos também o Kibe da Ziza. Esse aqui nós vamos sortear também essa bandeja. Kibe da Ziza, feito pela minha irmã Sônia. Uma tradição da família Jacó, da minha mãe, Dona Ziza, que é um kibe maravilhoso. Todo mundo que come gosta, é famoso esse kibe. Kibe da Ziza, tá o telefone da Sônia aí, 99932-4847. E nós temos também o Tucanês, que é o nosso amigo que tá aqui, que é o... Chega só cá, seu rosto aqui, por favor, Gabriel. Ninguém conhece, ele fica só por trás aqui, ninguém conhece o Gabriel. Esse é o Gabriel que eu tive a inspiração, né, Gabriel? Não sei por quê, se vocês sabem por quê, de... colocar esse bonequinho aqui, o que é o Tucano, como mascote, sabe? Porque o Gabriel, assim, é um pouco avantajado, como eu sou também. Então nós colocamos esse Tucano como nosso mascotinho e você pode dar o nome para ele. Nós estamos com... olha, tem uns 5 nomes que já estão praticamente no meio deles, né? Tem mais de 50 nomes para esse Tucano, mas 5 deles despertaram mais. A pessoa que ganhar o prêmio, ou seja, a pessoa que der o nome, que é o do Tucano que nós vamos adotar, também vai ganhar um prêmio que eu vou falar depois. Surpresa. Tá bom? Isso mesmo. Muito bem. Que bom, né, Gabriel? Então, meus amigos, anota um telefone da Marina. A Marina é a nossa marketing. 329-8442-3946. Quer colocar sua empresa aqui dentro? Quer divulgar sua marca? Quer aparecer no programa? Quer dar uma entrevista para nós? Quer falar no programa? Pode ligar para cá. A gente vai dar depois. Nós temos aqui Skype. Você pode falar ao vivo conosco. Né, Gabriel? Você pode falar ao vivo conosco, dar sua sugestão. Fique à vontade. O programa é seu, ele é dedicado a você. O programa de Bem com a Vida. É um programa, assim que foi feito para a cidade de Ubá e para todo o Brasil. E eu vou agora, então... Você já preparou aí, Gabriel? Sim. Você quer falar da enquete também? A enquete. Como é que ficou a enquete, Gabriel? Quantos por cento? A enquete deu 94% não e 6% sim. Então, 94% das pessoas disseram que não. Não acha que a estrada dele é pior que a dos outros. E outra falou quantos por cento? 6%? 6%. 6% falaram que sim, que acha que a estrada de outra pessoa é melhor que a dele. Vamos, essas 6% que falaram isso, vamos fazer uma revisão. Que tal você prestar atenção? Você não acha que está sendo pessimista demais? Que tal você rever sua vida, rever seus conceitos, rever seus valores? Vamos seguindo aqui conosco o programa. Além disso, você, compartilha esse vídeo, clique. Você curta, marque seus amigos. Quanto mais você compartilhar e marcar, mais chances você tem. Mais pedras você vai ter para o sorteio. Porque o sorteio é assim, quanto mais as pessoas participam, mais pedras elas vão ter. Muito mais chances elas vão ter de ganhar. Tá certo? Eu desejo um bom final de semana para vocês. Um abraço para todos os motoristas, para os caminhoneiros. Um grande abraço para todos vocês. E a musiquinha já está no ar? Uhum. Uma musiquinha que eu estou dedicando para você. Eu gosto dessa música, ela é antiga, né? Do meu tempo. Uma boa noite. Fique com Deus. Até o próximo encontro. Onde vai ser o cavalo, vai meu caminhão. Cada palmo dessa estrada eu conheço bem.